Pô, tô feliz demais. Acabou pra minha terceira luta. Mesmo vindo de um revés aí, eu tô confiante. E tô treinando pesado, treinando forte. Melhorando aí onde a gente tava com as deficiências. E meus mestres, meus professores estão me ajudando como sempre, todo dia mais. Gordinho, Luiz Otávio, Moacir, Caio, Montanha, todo mundo fortalecendo os treinos para chegar no dia mandar bem. Pô, aprendi muita coisa. Primeiro eu vi que dá para eu chegar, dá para eu continuar ali e subir entre os top ali do ranking nacional. Eu não tô tão longe, eu sou novo, ainda vou evoluir. E agora eu tô com mais sede, mano. Quero passar a surra pra frente e aprender cada luta mais. Pô, tentei procurar aí, a gente tentou pesquisar o que deu aí do adversário pra dar uma estudada, mas a gente não achou muita coisa não. E também a gente não está muito preocupado com isso, não. A gente tem um treino completo, a gente treina forte em cima, embaixo, derrubando, de pano, sem pano. Vou estar treinando forte para mandar bem no dia, seja quem for. Pô, a meta agora é a agressividade, é ir para cima. É um ponto que o mestre está pedindo mais aí e eu vou atender.